Ué, já foi atraído pelo seu negócio que tá na sua mão. Então, eu já subi nele, olha que legal, moço. Olha que massa, controlando ele. Que massa, olha só. Moço, seguinte, fi. A gente tá aqui pra gravar mais um vídeo de Minecraft. Só que dessa vez a gente tá num lugar diferente. Você reparou que a gente tá em outro cenário? Você viu? Não. Você viu? Eu nunca vi esse cenário aqui na minha vida, moço. Que cenário é esse? O que que tá acontecendo aqui? Moço, dia 23 de junho lançaram a versão 1.16 do Minecraft, que é o Nether Update, que mudou pra caramba o update do Nether. E a gente tá aqui no Nether sem nenhum item na mão, sem nada inventário pra morrer, eu imagino, né? Não, a gente tá aqui porque, galera, a gente vai tentar fazer o processo inverso de começar no Nether e ir pro mundo real, sabe pra quê? Pra nada. Pegar ferro aqui. Pegar ferro. Entendi, verdade. Porque normalmente, galera, o que a pessoa faz? Ela começa o Minecraft, pega os recursos, pega diamante, faz o portal, vai pro Nether e depois, enfim, pega Netherite, que é o novo minério que a gente já vai falar sobre ele, que ele é mais forte que diamante e mais fraco que ferro, se não me engano, uma coisa assim. É mais fraco que ferro. Agora vai fazer o inverso, mas peraí, como que a gente vai embora do Nether, moço? Se eu não tenho nada, eu não tenho nem uma picareta, não tenho nem uma crafting table. A única coisa que a gente tem é isso aqui, ó, que eu nem sei o que é. Então, isso aqui é uma âncora do Nether, que agora esse item permite que a gente respawn no Nether, né? Porque toda vez que a gente morria, a gente voltava pro mundo normal. Então, se você pular na lava aí e morrer, ó, você vai surgir aqui. Ó, vamos ver. Ó, surgiu. Mas vai consumir essa barrinha aqui, tá vendo? Essa bolinha. Então, a gente tem que pegar aqui, no caso, o glowstone e ativar aqui pra dar mais uma vida pra gente. Tá? Ah, entendi. Dora pra caramba. E eu tenho uma dúvida, moço. Agora, no atualização do Nether, eu reparei que tem essas árvores aqui, ó, que eu vou já quebrar elas pra ver. Será que com essa madeira aqui que vai dropar dessas árvores, dá pra gente fazer picareta? E realmente dá pra gente fazer o papel inverso de, tipo assim, ir embora do Nether apenas utilizando os materiais dentro do Nether sem começar com nenhum item? É humanamente possível isso? Eu acho que é possível, meu moço, porque agora essas madeiras aí... Não, essa madeira aqui, ela foi decretada por mim com a madeira mais bonita do Minecraft. Essa nova atualização do Nether, moço, é muito legal. Eles lançaram um trailer ontem, vocês estão vendo umas cenas aí do trailer, é muito bacana. E eu queria apontar, moço, um detalhe muito legal no trailer, aonde o Alex e o Steve morrem, só que depois eles não morrem porque eles aparecem com a armadura de ferro. Olha aí, claro, é pra dominar o Nether. Dá pra fazer picareta com a madeira mesmo, moço. Dá. E aí que tá, você pergunta, e a pedra? Onde vai ter pedra no Nether? Tá aqui, ó, fi. Agora tem a Blackstone, que seria a pedra preta, que é um item muito bonito que a gente pode usar pra fazer itens de pedra. Então já vamos pegar aqui pra gente fazer careta, espada, essas coisas que a gente vai precisar. Que da hora! Eu achei muito legal. E além disso, tipo assim, o Nether agora tem novas dungeons, tem novos biomas. Não é só esse bioma aqui, tem o bioma também da Floresta Vermelha, que é tipo a Floresta Verde, só que ela é... E também tem outros biomas, o bioma da Soulstone, né, moço? Onde tem a dungeon dos piglins, né? Tem outros mobs também. O Mike, galera, é o perito do Minecraft, então é melhor você falar. Sou perito. Então, tem três biomas novos, se eu não me engano. Tem esse aqui, que é a Warped Fang, né? Que é essa floresta verde. E tem a Crimson Forest, que é a floresta de carmesim, né? Que ela tem uma cor vermelhada. Que lá, moço, vai ser onde a gente vai encontrar a nossa comida. Porque lá a gente vai encontrar, tipo, uns porcão. E esses porcão é esse que vão ser a nossa carne. Os piglins, eles gostam de ouro, né, moço? A gente tem que dar ouro pra eles. Eles amam ouro. Não, eles são nossos inimigos, né? Eles são do time do ouro, a gente é do time do ferro. Ah, então pode vir que vai ter pouco. Mas antes disso, vamos pegar um pouquinho de ouro só pra eles não matarem a gente, né? Porque os piglins, eles são uma raça evoluída. Ai, meu Deus do céu. Mike. Tá vindo! Sai! Tá vindo. Então, a gente tem que vestir roupa de ouro pra eles gostarem da gente. Tem que fazer uma roupa de ouro pra nós. Então, tem esses nuggets aqui, esses gold nuggets que a gente encontrou no chão. Dá pra gente usar eles, mas a gente vai precisar de, tipo assim, meus cálculos. 9 gold nuggets dá um bloco, que 9 vezes 1, que dá bilhões. Bom, onde você quer ir aqui? Vamos explorar, né? Vamos explorar. Não, você é o professor, filho. Eu sou o aluno. Você me fala onde eu tenho que ir que eu vou. Então, beleza. Vamos tentar achar alguma dungeon. As bastilhas, né? A base dos piglins. Que lá vai ter alguns baús que a gente pode pegar. E vamos ver se a gente encontra, sei lá, item de ferro, né? Só aqui pra cima eu vi que tem um caminho que a gente pode seguir aqui que vai levar a um outro bioma, né? Bom, isso aqui é um outro bioma. Que é o bioma desse bloco aqui, né? Que é a Blackstone. E esse outro bloco aqui, ele também tem um nome diferente. Como que é? É o basalt, né? É o bazar, isso daí. É o bazar? É o bazar? Rapaz, eu comprei umas roupinhas aqui. Aí, e o legal, moço, que cada bioma agora ele tem uma espécie de fog. A gente tava conversando sobre isso antes. Então esse aqui, ó, ele fica mais cinza, né? As coisas ficam um pouco mais acinzentadas, né? Tem meio que umas partículas também, né? De cinzas, né? Moço, eu acho que encontrei a dungeon. Ai, que isso? Não são esses aqui, porque eu tô vendo que o bloco ali é diferente. São esses aí mesmo, sabe que tem um bloco de brick, tá ligado? De tijolo. Aham, mas é que tá, isso é muito difícil porque a gente tá sem armadura, moço. A gente pode fazer um teste. Que teste? Vamos ver se a gente consegue ficar aqui. Ficar vivo aqui. Mas tem um aqui, moço. Esse não tá atacando não, moço. Esse era zumbi, fi. Ah, mas ele dropou uma espada de ouro.
Não que seja algo bom, né? E eles mudaram a textura agora, né? O Zombie Pinguim agora ele tá diferente, ele é mais cabeçudo, né? E tem a orelhinha, né? É porque antes ele era só tipo meio que um zumbi. Agora ele é tipo o Piglin transformado em zumbi, entendeu? Ó, moço, vou tentar dar um bloco de ouro pra ele. Eu vou tentar seduzir ele. Você vai tentar seduzir ele? Você quer um ouro, senhor? Sério, vamos ajudar ele. Vamos tampar essa lava aqui, coitado. Ele tá Será? Às vezes faz bem, né? Às vezes. Lembra, você fez uma vez, você falou pra mim, Mike, que o erro é um acerto. Às vezes o erro dessa lava aí é um acerto na vida do Piglin, entendeu? Ai, meu Deus. Você matou. Briga. Deixa eu ajudar você, deixa eu te matar. Tem uma mirada ali, tem uma mirada ali. Senhor, eu tô com ouro, ataque ou não? Ah, ele recarregou, ele recarregou. Mas isso quer dizer que ele tá atirando? Às vezes ele só tá recarregando pra recarregar. Eu aperto o R direto indo no COD. Meu Deus do céu. Ele pegou ouro, moço. O que você vai fazer com esse ouro aí? Ouro bonito, hein, Mike? Parabéns, hein. E daí o que ele faz, moço? Ele analisa. Dá outro ouro. Eu tô esse ouro. Não, mas a física aqui não condiz, não. Esse bloco de lava aqui, ó. E olha só, tem todas essas lâmpadas aqui em volta. E essa aqui é uma espécie de torre, dá pra gente subir aqui, moço. Então, porque a dungeon não continua muito ali pra frente, né? Dá pra gente subir e escalar ela. É, então, ó, eu já fiz ali um negocinho, ó, e tranquei todos os bichos lá embaixo. Então a gente tá tranquilo, ó. Ó, moço, aqui tem uma parte pra acessar o segundo andar. Ó, já que eu tenho muito gravel, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu acho que eu subi aqui. Mas tem uns blocos de ouro aqui. Tá bloco de ouro? Vários blocos de ouro. Como se fosse uma espécie de totem. É porque os piglins, eles veneram o ouro. Tinha que ser ferro, se fosse ferro já tá no céu. É que tá, moço. A raça igual do ferro é a gente. É o Stazercraft. Não, isso é verdade. Os Stazercraftianos. Isso aqui é madeira, moço? Esse bloco diferente. Ué, olha quem tá aqui. Cuidado com ele, é brabo, é brabo. Oi, Roglin, tudo bem? E ó, moço, se a gente pegar esse fungo verde aqui, ele não gosta muito do cheiro desse negócio, não. Ó. Ah! Ele não gosta mesmo, não. Ele tá preso, não. A gente vai ter que fazer uma ponte pra ajudar ele, coitado. Aí. Vem não! Mata ele. Tá, o Roglin, moço, é a única maneira que a gente pode ter de acessar, caramba, pra conseguir alimento. Então, eles são a única fonte de alimento que a gente consegue ter. Que é essa carne que você falou? Mas e que tá? Como que a gente vai esquentar essa carne? Ó, o que eu fiz aqui? Não, pouco a pouco a gente tá conseguindo. E ele dropou muita carne, moço. 4 carnes. Caramba. E ó, moço, a dungeon ela continua pra cima e pro lado também, hein? A gente pode ter a sorte de encontrar um baú, hein? Ah, ela continua pra cá, Mike, ó. Vamos vir pra cá. Podem dar, né? Mike, tem baú aqui. Rapaz, olha tanta coisa aqui. Deixa eu ver. Tem um monte de coisa. Olha, tem Gilgamesh, Blackstone. Olha, tem roupa de ouro, moço. Eu tô usando essa roupa de ouro. Será que eles vão gostar de mim usando roupa de ouro? Eles vão te amar. Ah, eu peguei 11 obsidian. Não, a gente é o que a gente quiser. E agora pro mundo normal a gente vai. Não. Tá olhando. Ah, esse item eu já tenho, fi. Tô indo. Tem coisa aí. Então, tem uma lâmpada aqui e tem um outro caminho que vai pra baixo. Vem cá, ó. Tá vendo? Tem essa lâmpada aqui? Será que vai. Ó. Tem essas pipetas aqui, ó, de ouro. Eu não sei o que faz com esses itens aí, não, hein? Então, eu não sei também muito bem, não, hein? A dungeon já acabou, hein, moço? É, eu acho que seria bom a gente explorar mais pra tentar achar outra dungeon dessa, né? Tô negociando com os dois aqui, vamos ver que item que eles vão dar. Vocês dão outro item sem ser obsidian gravel, não? Vocês então, eles podiam dar iron, que daí a gente já voltava, né, pro mundo normal, que é o objetivo. Ai, Rotten Flash, você tá de brincadeira. E se eu tirei isso aqui? Que é isso, moço? Caramba, tem até esqueleto no Nether agora. Nossa, você tem gash. Esqueleto, mano. Tem um piglin, vou tentar trocar com ele. Então, moço, vê se ele tem alguma comida pra mim, um alimento, qualquer alimento que seja, mas eu juro, eu preciso, moço. Eu tô com 2 corações. Pig, pelo amor de Deus, alimento. É, o moço, o gash vai atacar a gente. Meu Deus, ele vai atacar a gente. Voltei na cara dele. Boa, moço. Luta com ele enquanto eu vou. Meu Deus, moço, se esconde dele. Mike, meu Deus, o tourão. Ah. Moço, vem cá, me segue. Fugi, Mike, tô com um coração de vida, Mike. Eu nunca foi tão difícil jogar Minecraft na minha vida. Eu tô vendo aqui, ele tá fugindo. Eu tô pegando o Roglin bebê. O Roglin bebê, vem. Vem, fi, vem. Não sei se o bebê dá carne, fi. Você vai matar um animal que não dá carne? Ele não dá carne, bebê? Ai, meu Deus do céu, eu matei seu filho sem querer. Eu achei que seu filho dava carne igual você. Desculpa. Ó, moço, eu criei uma base aqui que você podia vir aqui, hein. Vai matar, né? Nossa. Mike, consegui fireball, meu Deus do céu. Ó, já tô, as primeiras quentinhas tá saindo aí, ó. Ó, tô arco e flecha. Você fez arco e flecha? Fiz arco e flecha. Eu achei engraçado que os bebezinhos, moço, quando você ataca ele, eles fogem. Caraca, ele te bateu e saiu correndo, tipo, ele tem medo, né? Ele tem medo. Nossa, eu achei uma dungeon aqui, a fortaleza do Nether, mas não é essa que a gente quer ver, né? Eu acho que eu consigo fazer, moço, o item que deixa a gente montar nos Striders, sabia? Sério? Como você conseguiria fazer só com os itens do Nether? É que, tipo assim, a gente precisa de um fungo e uma vara de pescar. Mike, eu acabei de ver um fungo verde aqui, calma aí. Peguei. Ele pode dar até Netherite. Será que a gente vai dar a sorte dele dropar Netherite? Enfim, é porcentagem, tipo, falando de porcentagem, é bem errado. Olha o que ele me deu.
Não, que ele deu uma poção de Fire Resistance de 3 minutos. Eu não acredito, hein? Moço, agora, hein? Você vai usar isso pra pegar o Strider? Você vai ter que pular na lava, montar em cima dele? Não, a gente vai ter que achar uma piscina de lava. Não! Eu tive que salvar esse ping, ele me deu o melhor item, pô. Esse bicho não tá morrendo, não. Oh, consegui! Ah, não, é Nether Brick. O cara tá maluco. Vamos ver o que ele vai dropar pra mim. Mas que dropou Obsidian. Na verdade, ele dropou a Crying Obsidian. Que é, como que, qual que é a diferença da Crying Obsidian pra Obsidian normal mesmo? Que uma tá chorando e outra não. Acabou o vídeo. Não, moço, agora nosso objetivo é achar um Strider. Eu quero montar no Strider antes desse vídeo acabar. Bom, a gente tem que achar um piscinão de lava. Agora que aqueles piscinão de lava que tinha no Nether tava difícil de achar. É, então, antes o mundo inteiro era um piscinão de lava, né? Agora não tem nenhum. Achei! Achei o bicho ali! Achei achou, o bicho! Achou, achou, achou! Vou dar TP, vou dar TP. Ó, tá, a poção de Fire Resistance eu tomo e vou lá. Mas é que tá, eu preciso da cela. Mas peraí, peraí. Não vai, não vai. Tem que achar o que tem cela. Tem uns que já vem com a cela, né? A gente tem que ter a sorte de achar. Vamos tentar achar um outro piscinão. Ó, onde eu tô, fi? Olha aqui pra cima. Caraca! Aqui, ó, parkour, parkour, parkour! Você parkour, consegue? Você consegue esse parkour? Parkour, parkour! Eu posso fazer, fi, um negócio aqui que é bem usado na época do HG. O quê? Que sopa? Pra nós. Sopa pra nós e parkour. Ó, vou jogar no chão, vou jogar no chão, vou fazer jogar no chão. Caraca, Max, você tá fazendo muito sopa mesmo. Nossa, moço, boa! Agora sim eu recuperei vida, fi. Eu tava até desistindo da ideia, moço, que era pra você encontrar um bicho daquele lapicela, mas a gente encontrou, né? Cadê? Encontrou, vem cá, vem cá, vem cá. Ele tá bem, tava bem aqui no cantinho, mas você vai ter que usar um item, moço, pra controlar ele, né? Que você não controla ele muito facilmente, não. Que esse item eu já tenho aqui pra te dar. Vara de pescar com um fungo embaixo. Olha aí. Olha que legal! Pô, perfeito, moço. Eu vou fazer uma pontezinha aqui pra gente chegar mais perto dele pra ver qual que a gente vai domar. Só que eu não sei se esse bicho é agressivo, como é que ele age, não. Esse bicho aí eu tenho um pouco conhecimento sobre ele. Então, eu já vou ficar com a poção de Fire Resistance então aqui na mão, que se ele já for atacar, eu já tomo. Se eu levar o dano, pelo menos eu não morro na lava. Eu morro por ele. Rapaz, que bonitinho tá ele e o filhote dele, não. Esse aqui é a criatura maravilhosa da natureza. Mas e aí que tá? Ele tá com cela, moço. Então, aqui é ali do canto que tá, ó, fi. Ah! Aqui tem dois, não. Isso aqui foi forjado. Não. Tem dois. Você tá parecendo forjado mesmo, hein? Ai! Ah! Ah! Eu vou morrer, eu vou morrer! Eu não acredito que a gente encontrou um bicho! Eu não sei, só morrer. Não, não! Então, oh, galera, depois de muito sofrimento, chegamos. Ué, já foi atraído pelo seu negócio que tá na sua mão. Então, eu já subi nele. Olha que legal, moço. Olha que massa, controlando ele. Que massa! Olha só. Quanto mais ele andar, mais ele pega o embalo. Ah, é mais rápido ele vai. Isso é muito legal pra gente andar no Nether, moço. E outra coisa interessante. Tá vendo que ele tá com um tom um pouco vermelhado, escuro, né? Se a gente sair da lava, ele fica numa cor mais acinzentada, como se ele ficasse meio... Tipo assim, a doente, lava pra, né, ele é importante, né? Ele meio que pedrifica, né? A lava pra ele é tudo, a lava pra ele é tudo. Mas, mano, olha que bonitinho, velho. Não, esse aqui é o melhor jeito do seu como ver no Nether, né? A galera tava querendo um barco de obsidian, essas coisas aí, mas, mano, você tem um bichinho desse aqui, você não precisa de mais nada. Vambora, vambora! Mas eu achei muito fera, velho, essa atualização. Agora faz sentido vir pro Nether. Antigamente, se vir pro Nether, você encontrava nada. Agora tem coisa boa aqui, tem coisa pra explorar, tem item novo. Mas eu achei muito legal, e a gente comprovou nesse vídeo, moço, de uma maneira bem legal e divertida, que, tipo assim, dá pra você começar a jogar Minecraft se você quiser do zero no Nether, ainda você tem muita coisa pra explorar, pra fazer. Então, tipo assim, o jogo ficou extremamente, tipo, muito mais completo, né? Bom, agora, moço, vamos achar um lugar pra gente voltar pro normal. Aqui, ó, essa cascata aqui nesse canto aqui tá parecendo boa essa aqui. Você não acha, não? Essa eu achei boba. A ideia, moço, é fazer o tiro da flecha certeiro, entendeu? Em cima do bichão aqui, ó. Ah, então é o seguinte, moço, fica aqui, ó. Fica aqui atrás desse negócio de lava. Que eu vou fazer o portal aqui na frente e você vai ter que acertar. Bom, agora vai ser o momento épico do vídeo. A gente vai ter que conseguir fazer esse feito. Ah, fazer o jeito econômico, né? Posso tentar? É, posso tacar? É. Vamos lá, vai, vamos ver se vai dar certo. Em 3, 2, 1, você tá vendo? 3, 2, 1 e vai! Nossa! Quase! Quase, vou subir um pouquinho. Ah, não. Ah, não, moço. Um pouquinho mais pra cima, um pouquinho mais pra cima. Eu não tô vendo. Vai pra baixo, vai pra baixo. Ah, não. Agora a flecha nem pegou fogo. Mike, acabou minha flecha, Mike. Deixa eu tentar. Eu tenho 7 flechas. Tenta aí. Ai, meu Deus, é difícil, hein? Pensei que era fácil, mas é difícil. E se eu tacar um Fire Charge ali? Não dá pra tacar um Fire Charge. Dá. Coloca lá no chão, coloca no chão. Dá pra fazer assim? Dá. Ah, então fechou. Olha aí, pega o bichinho, vambora, moço. Vambora, então, vamos vazar daqui. Rapaz, seu filho, você é tão grande que não cabe eu e meu filho. Oh, meu Deus, não, você vai ter que sair. Caramba, a gente sujou aonde? Que é isso? Olha quem tá esperando a gente. Do lado, velho, o Fel chamou a gente. Pois, vem, meu filho. Ó, aqui também, ó, tem, ó, não, a gente...
Eu não acredito nisso. Mas galera, esse foi o vídeo, a gente conseguiu fugir. Tamo aqui no Overworld, né, no mundo normal. E muito legal essa atualização da 1.16 do Minecraft, que foi lançada dia 23 de junho e tá disponível pra todas as plataformas de Minecraft, moço. Videogame, computador, celular, calculador, tudo que você quiser, tudo que você quiser. Então é isso, galera, se você gostou do vídeo, vamos deixar aí o balão, um like, se inscrever no canal pra ver mais vídeos que a gente grava aqui no canal, que a gente tá gravando bastante. E é isso, né, moço? É isso, até o próximo vídeo, tchau!